Pessoal querido do canal do Cícero e da Madalena, hoje, apesar do tempo estar tão seco como vocês podem ver, nós estamos fazendo um voo sobre o bairro do Tatu. Esse bairro eu já mostrei em outros vídeos anteriores, mas aqui eu achei algo interessante que eu gostaria de mostrar para vocês mais uma vez. O pessoal em pleno domingo à tarde, um sol forte, um tempo seco, mas eles estão trabalhando na colheita da cana de açúcar. E aqui estamos nós, xeretando, né? Esse pessoal que nem ao menos imagina que eu estou aqui sobre eles, dando uma passeada aqui e vendo o trabalho deles. Mas eu vou me atentar somente a esse trator que tem duas caçambas aqui, que está recebendo a cana picada do outro trator. Eu vou dar uma chegadinha mais para frente, vou dar uma rotacionada aqui para ver se não tem nenhum poste, se não tem nenhum fio, que é perigoso. O que eu estou vendo voando lá embaixo são carcarás. E os carcarás são espertos, porque conforme a cana vai sendo retirada do solo e picada e colocada nas caçambas, tem pequenos roedores, gente. Pequenos roedores que tentam escapar ali e eles se alimentam desses roedores. E também não são só roedores não, tem cobras também. E dá até dó, porque também tem pequenos animais que vão junto, né? Olha a sombra do drone aí descendo, desce mais. Daqui a pouco vocês vão ver os carcarás ali na frente. Olha um passando aí, a sombra dele passando, tá vendo? Vou me aproximar com calma. Olha o trem lá embaixo, gente. Interessante, ó. É, o pessoal tá trabalhando, hein? E aquele trem lá é dos grandes, hein? Ô, irmã Jeane, lembrei de você agora. Olha lá o trem lá longe, ó. Tem um trem passando lá no fundo. É. E nosso amigo Mário Nunes, hein? Lembrei de ti também. O senhor me deu essa ideia e eu agora, quando eu saio, que eu vejo alguma coisa diferente, eu procuro registrar e colocar aqui, porque por incrível que pareça, tem gente que não conhece esse tipo de trabalho, né? E esse pessoal está animado, gente, porque olha, hoje é um dia de domingo, quando eles poderiam estar em casa, talvez churrasqueando com os amigos ou apenas descansando, estão aí trabalhando, ó, ganhando pão de cada dia. Esses sim são cidadãos que realmente merecem um respeito todo especial, né? Porque são trabalhadores levando o pão de cada dia para sua família através do suor derramado aí nesse trabalho árduo, né? Agora, uma coisa eu tenho que falar: essas máquinas têm ar refrigerado lá dentro. É, hoje a gente tem que trabalhar com fone de ouvido. Tem que usar, dependendo da situação, máscara. E tô eu aqui xeretando, ó. Tô numa altura boa. Indo de ré com cuidado. Olha lá o carcará no chão, tá vendo? Vou descer um pouco mais. E agora eu vou segui-los aqui pra gente ver um pouquinho do trabalho deles, tá bom? Olha lá a sombrinha do drone. Eu creio que eles não estão nem vendo. O barulho é muito forte. E eles, com certeza, estão ali tão preocupados com o trabalho para ser bem feito, que não está vendo drone coisa nenhuma. Estava eu seguindo eles. Olha o carcará. E eles ficam aí, ó. Vai para cá, vai para lá. São bem corajosos, viu, gente? Esses pássaros não tem medo, não, hein? E olha que interessante, né? Onde estavam, né? As canas. Olha que situação que fica. Que máquina é essa? Que pega na, quase que na raiz, ou na raiz, não sei. Quase que na raiz, né? Agora ele vai manobrar o trator
com as caçambas. E o rapaz tem uma prática que eu admiro, né? Enquanto esse manobra aqui, o outro manobra lá. E eu tô aqui, só buscando esse material para vocês apreciarem. E o nosso álcool que sai dessas canas aqui, que deveria ter um preço mais justo, o nosso Brasil não tem, infelizmente não tem. Fazer o quê, né, gente? Apenas um comentário aí que me veio na cabeça. Enquanto um se posicionou lá, o outro, opa, tá batendo lá no galho lá atrás, meu irmão. O outro agora vai encostar o trator. Eles vão encher aquela caçamba ali que não tá cheia. Olha a prática, ó, ele já vai indo do lado de lá, e o de cá já vai encostando e começa. Que coisa, quantas pessoas, gente, que essas máquinas tiraram o trabalho. Quantas pessoas, quantos pais de família que ficaram desempregados quando essas máquinas começaram a trabalhar na colheita da cana. A cana antigamente era colhida com facão e era por metro, tinha um metro. Olha lá o carcará na frente do trator, vocês estão vendo? Vai lá, vai bem de boa na frente do trator, olha lá que sossego. Olha lá, cuidando pro trator e passando na frente. Então, e era medido, tinha um metro de madeira e o senhor que ia medindo, ele, um deles foi meu amigo. Nós conhecemos eles aqui. Eles mediam e o pessoal à tarde sabia quantos metros que eles haviam cortado, né? Chegava a ficar tudo preto de tanto carvão. Deixa eu virar para cá o drone agora. Vamos dar uma subida para cá. Aí, ó, posicionando ele. E olha, novas canas estão nascendo aí, gente. Lá na frente tem caminhão, tá vendo? Tem caminhão lá e com certeza esse trator vai até lá, né? E coloca lá dentro daquele caminhão que depois leva embora. Porque o trator não pode ir para a cidade, né? Não pode ir para o asfalto. Então os caminhões que vão. A visão é bonita, né? É bonita, só que cadê nossas árvores que tinha aqui? O gato comeu! O gato comeu! O sistema faz isso daí, né, gente? E pessoal, tá vendo esses dois lagos aí embaixo? São dois, é um pesqueiro na verdade, né? O proprietário só então é um pesqueiro. E por conta desse problema que tá acontecendo, nem tratamento esses lagos estão recebendo. Não tem ninguém pescando mais, gente. Isso aqui no dia de domingo, as famílias vinham, passava horas e horas aí pescando. Agora, ó, prejuízo para o dono do pesqueiro. Eu não pesquei aqui não, mas eu e Madalena já viemos passear aqui um dia. A gente veio dar só uma volta aqui. Mas pescar nós não pescamos não. Lá embaixo as garças, que com certeza são as abençoadas beneficiárias disso aí. E aqui embaixo, o bairro do Tatu. Um bairro bem antigo e de um ambiente bem calmo, bem tranquilo. Lá na frente, como vocês estão vendo, tem uma ferrovia. E lá tem uma estaçãozinha, que é a estação do bairro do Tatu, que há muitos anos atrás, não tanto assim, mas eu creio que uns 20 anos atrás, o trem vinha, né? E parava aí, ele vinha de Americana. E os trens vêm lá de Americana, eles passam por aí. Antigamente parava aqui, né? Pegava as pessoas, deixava as pessoas e seguia em frente, indo para a cidade de Limeira. É um bairro tranquilo, um bairro sossegadinho. Eu fiquei sabendo que aqui tem uma, não sei se é uma família, não sei se é uma empresa que faz facas. E cutelaria, me parece que chama isso daí, né? Qualquer hora eu quero, passando isso tudo aí, eu quero dar uma chegadinha e conhecer essa família
fazer amizade com eles e quem sabe conseguir a matéria para o canal. Agora estou passando sobre uma escola, que também não tem movimento nenhum por conta de tudo que está acontecendo. E essa pista à esquerda, ela está sendo duplicada desse bairro aqui até a cidade de Limeira. Está sendo duplicada, sinalizada, vai ficar muito, muito, muito boa mesmo. Porque quem vem de Limeira por aqui, pelo bairro do Tatu, dá para sair na Anhanguera, sentido Americana, sentido São Paulo. E olha mais cana sendo plantada aí, gente. Eu lembro que antigamente tudo isso aqui ou era laranja, ou, sei lá, uma outra cultura. Eu lembro de laranja. Agora é só cana, pra todo lado. Eu viajava em caminhão e eu não via tanta cana dessa forma como eu ando vendo ultimamente, viu? A gente viaja até lá pro lado do Mato Grosso, já tem cana, para todo lado tem cana. A pista aí, que bem feitinha, está sendo feita lá, no capricho mesmo. Aí embaixo, aquela construção é um posto de saúde. Não sei dizer como está o atendimento desse posto de saúde, sinceramente não sei. Bom, vou descer o drone aqui, recolhendo ele. Peço que vocês se inscrevam no canal do Cício e Madalena. Quem puder dar uma chegadinha lá no canal da Madalena também, vão lá, se inscrevam. Agora ela tem um canal de tudo um pouco com Madalena Ferreira. Vão lá, se inscrevam. As mulheradas vão gostar muito do que ela vai postar lá. Eu fico muito feliz por isso. Agora o meu amigo, senhor Sebastião, vai recolher para mim o drone. Até a próxima, pessoal. Um abraço a todos. Deus abençoe a todos.